Ai, eu não aguento tanta coisa gostosa! Não. Ai! Ah, vou pedir pro Felipe. Felipe, cadê esse menino, gente? Camila, pode ser você mesmo? Camila. Felipe, você não vai estudar, não? Proibido estudar nesse quarto. Tô de férias. Felipe, você vai? Vou aonde? Sei lá, você que vai. Mas oi, Dani, assim, tudo bem? Mila, quer ver a Camila segura? Oi, Bruninho. Alô. Já vai fazer? Terminamos o vídeo. Ficou muito legal, em breve. Qual o seu antigo emprego? Eu era jogadora. Que legal, você jogava em qual time? Não, eu jogava na loteria mesmo. Quer marcar um cartão? Oi, você vem sempre aqui? Sou eu, Lu. Chegou a encomenda pra você aí. Pra mim? Não, abra. Na pop sem ele pino bumbum. Sou rei da cacimbinha, rapaz. É brincadeira, moço. Tá de brincar. Noca aí foi maneiro, mano. Ganhei numa corrida. Sério, tinha quantos competidores? Eu, o dono, mais 3 policiais. Nossa, que tédio. Hoje em dia podia correr, né? Bom dia. E aí? Tio ali que hoje tem que correr. Nó, passou rápido. Isso é hora de chegar, menina. São 4h30. Nó, tá barato. Que isso? Depois você me dá um troco, pai. Alô, é daí que vocês trabalham com roupa? Não. Então vocês trabalham pelados? Dani, olha o arroz aí pra mim. Dani, tá queimando. Mas só mandou olhar. Agora você vai comer queimado, anda. Cristiano, sabe a resposta 2? Eu respondo todos, vem me chamar de amor, né? Você trabalha com o quê? Eu sou administradora. Administradora de quê? De um grupo no WhatsApp. Hã? Você quer entrar? Tá cansada de se deitar e esquecer a luz acesa? Compre agora o Cabo Apagator. Cabo Apagator mudou minha vida. Boa noite, esse é o Big Tommy Brasil. Tommy, você é o ganhador do Big Tommy Brasil. Quem é que jogou meu celular no chão? Se vem! Você quer comprar lenha? Não. Chapéu? Bem, não. Não é fora. Bem não. Foi a rosa. Foi a rosa, é legal. E ainda vai com papel higiênico de brinde. Colo terrorista. Para o carro, Felipe. Relaxa, eu parei pertinho. Esqueci a chave. Ah, amiga, não vou hoje mais não, velho. Felipe tá enchendo o saco. Tudo que eu falo, ele enche o saco. Não, tentei explicar, ele tá enchendo o saco. No flow, por onde a gente passa é show, fechou. E olha onde a gente... I'm bad for you one day. Mas e aí, o que você acha? Camila? Camila? Felipe! Então, o que você acha? Você viu algum polícia por aí? Vi não. Sério, mano? Vi sim, tá lá, tá lá. Aonde, aonde? Amor, vou dormir aqui hoje. O que, que a gente vai fazer? A gente vai ver... Gafigueiro! Gafigueiro! This is how we do, yeah, chillin' back streets, stuntin', yeah, we do it like that. Vem, cara! O que você achou da participação do Tommy no Big Tommy Brasil? Ah, eu amei demais, ele deu 1 milhão de reais, vou gastar tudo comigo. Se você sou... Galera, eu vou viajar por uma semana e tô trazendo o Tommy pra ficar na casa da Camila. Torçam pra ele ficar bem. Ei, gente. Tchau, Tommy. Tchau, Camila. Os jogos começam. A culpa é sua! É. Não, a culpa é sua. É. Você concorda com tudo? É. Tentação fora do normal. Vai pagar a pensão da Tairine e que ela... Ah, vamos pra conta que já visto! Vamos lá, agora abre a boca. 1.000 reais pra pagamento, tá? Muito caro. E aí, amiga, como é que tá o coração? Ah, amiga, tá meio frio, sabe? Mas tá dando pra comer, quer? Oi, amiga, tudo bem? Nossa, peraí, amiga, tá entendendo a gente? Para! Então, amiga. E aí, mano, partiu? Open bar? Gente, tô aqui pra dizer que a Dani não machucou. Diz aí, Dani. Eu machuquei sim. Cala a boca, fala que não. Eu machuquei não. Amigas. Véi, me presta lá pro cor de pele aí. Cor da pele? Cor de pele? Ah, escolhe aí. Ele tá com a
cozinhar nessa festa? Ah, pra uns 100, uns 100 cachorros. Não, mas tem azul. Ah, você quer? Então come! Não, não. Mãe, toma aqui seu presente, viu? Feliz Dia das Mães. E ó, comprei aqui seu cartão porque eu não tinha dinheiro, não. Linda! Encontro de Diviners. Na Quinta Nova Vista. Amanhã! 13 horas. Moving like the speed of sound. Sandy, roubei suas filhas. De boa. Estou a dois passos do paraíso. O que, que significa Cezinho? Isso é quando tem ou não internet. Então aqui tem internet. E aqui não tem internet. Não tem. Atendi. Eu tô muito animada. Ô, mano, o Wi-Fi de lá é top, né? Lá não tem Wi-Fi não, mano. Traz então, alguma coisa gostosa de lá? Cheguei. Batata? Cebola, cenoura. Cadê meu celular? Cadê meu celular? Felipe, tá carregando. Vai, gente, ela sabe pegar Nutella. Vocês comeram minha Nutella? Nutella? Tem Nutella aqui? Nós não comemos Nutella não. Camila, quer pipoca? Pipoca! Boa tarde, eu sou o Big Tom Brasil e o Tom é o novo líder. Vamos ver como é que ele tá aproveitando a liderança. Encontro de Vines em BH. Uma hora de impacto ecológico. Leve alimentos não perecíveis. Tô. Dani tá aí? Tô. Você quer brincar na neve? Quero, toma. Quer brincar na neve? Quero. Esse é seu iPhone novo? É. Deixa eu ver. Chover molha, se molhar estraga. Chega o celular pra diretoria agora! Você é de qual turma? Do pagode! Peguei o celular da Camila, peguei, evacuei. Vai, gente, vai gravar, vai. A merda, ela descobriu! Com quem será que ela? Só porque ela é chata! Porque ela é feia, porque ela é falsa! Porque ela é quenga! Porque ela é cremosa! Vamos pegar as polícia ladrão? Vou ser o ladrão! Alô, da polícia! Me roubaram, levaram tudo! Aneta, para de ouvir essas músicas podres! Música boa era a minha época! Isso que é música! Aham! E aí, meus camelos e camelas? Quem sou eu? Ai, meu Deus! Mas por que você procurou a nossa empresa? Porque vocês são uma empresa rica, vão me dar dinheiro. E quem quer dinheiro? Quem quer? Eu quero dinheiro. Galera, restaurante de cara é assim, né? Tem que levar os pratos, tem que levar os talheres, é bonito também. Levarinha é melhor ainda. Esse bar não é foda, os comentários mais ainda, tropa. Chupa, Camila, ganhei um ovo. Duas semanas depois, mais barato, né? Deve estar até quebrado. Tá, não, mas agora vai. Oi, eu quero o Cristei. 6,50. Lucas do Vine? Isso, você acaba de ganhar 450. Um tá aí, por favor. Tô. Dani tá aí? Tá aí não, só coca. Mas eu quero tá aí. Só tem coca. Olha, amor, eu amei essa. Ah, então é essa que eu vou te dar. Pode devolver esses mil de hoje. Amiga, vem na festa hoje. Quem vai? Todo mundo. Cadê todo mundo? Já. Todo mundo, cumprimenta a Laila. Qual refri que nós vamos levar, amiga? Dani, tá aí? Tô. Não, Dani, tá aí? Tô. Ô, burra. Perdeu, Playboy? Mas é meu aniversário. Ah, então parabéns. Ah, não precisava. Então passa grana nos presentes. Feliz aniversário, otário. Qual a sua principal qualidade e você estaria pronta pra começar? Minha principal qualidade é dormir. Hã? Camilo, o pessoal chegou, dá boa noite pra eles. Boa noite. Camilo, você ganhou na loteria. Beleza. Moço, o restaurante fechou. Tá bom. Amiga, eu tô de bem com a vida. Bacon, amigo, bacon. Com o que você trabalhava antes? Eu já abri show de várias bandas internacionais. A senhora é cantora? Não, eu era porteira. E aí, já votou? Tá rolando a grande final do Big Tom Brasil. Corre lá no meu Insta e vota. Você pegou o Troy? Peguei mesmo! Agora eu vou te mostrar. Agora você vai ver o bonde das novinhas. Camila, vamos sair hoje? Vou não, tô estudando. O sono e seus efeitos. Com o que você trabalhava antes? Eu matava zumbis. Mas eu nunca vi zumbi. Ah, meu filho, eficiência, né? Em nome da zoeira, eu vou ter que fazer isso. Vem, você é louco!
vindo, finge que é sereia. Dani, sereia! Passa, passa, passa. Ah, que fofo. Você gosta de restart também? Hã? Você quer pro Bluetooth ou pro WhatsApp? Não precisa de mim mais, não. Arranjo outro Badu. Esse. Oi. Vamos ver filme? Quem tá aí? Isso é um assalto. De boa. Fica à vontade aí. Mas você vê minha mãe, me avisa que eu tenho que lavar vasilha. Mãe, o almoço tá pronto. Ué, cadê? Só falta fogar o feijão e fritar a batata. Não, mãe, ainda? Ah. Nossa, você é muito brega. Que roupa é essa? Mãe! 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 Gente, você é minha mãe? Ah! Impossível não sujar com cachorro quente. Impossível! Qual o seu passatempo preferido? Esse recheio é horrível, agora esse com recheio é maravilhoso. Hã? Hã? Como achar sua mãe no supermercado? Mãe! Onde você tá, mulher? Achei. Boa tarde, esse é o Big Tom Brasil. Hoje teve eliminação na casa, hein? Meg e Milim deixaram a nave. Ainda bem que eu saí. O quê? Calma, a sua insegurança não te leva a nada. Eu quero ser seu homem. Nossa, meu celular tá tão sujo. Lava ele lá, sô. João, você que tá aí embaixo? Sou eu. Então eu tô ligando pra polícia porque não mora nenhum João aqui, não. Tchau, Carlos. Beijo. Tchau, tchau. Amiga, tchau. Amigo morto, amigo morto. O que que é? Ai, meu Deus. Amiga, desculpa, eu não sabia que ia sangrar, não. Perdão. Ah, dia, você sujou meu livro. Ah, amiga, pode ir, eu não vou mais, não. Meu irmão é muito enrolado, né, velho? Ah, ninguém merece. Falou que ia, né? Agora veio aparecer com essa. Aqui o seu currículo fala que a senhora sabe falar inglês. Sim, diablo. Mas isso é espanhol. Sério? Então coloca espanhol que eu também sei. Estamos ao vivo com 2 milhões roubando um banco. Assalto. Ai, meu Deus, assalto! Ai, meu Deus, assalto onde? Onde? Passa tudo! Tá bom, mas eu não me mato. Felipe, lava vasilha lá hoje, velho! Nem a pau, velho! Nem a pau? Anda logo, lava isso aí! Ei, menina, qual é o seu nome? Meu nome é Júlia. Então eu não vou te roubar, não, porque minha mãe chamava Júlia. E você, viado? Meu nome também é Júlia. Perdeu, passa tudo. Quem deixou você ser o ladrão? Como assim? Vamos tirar o paro ímpar. Falou, otário! Qual o seu maior defeito? Sou o chantagista. E por que eu deveria te contratar? Porque eu tenho umas fotos aqui sua que seria uma pena se vazasse. Gostaria de cancelar minha conta? Só um minuto, senhora. Quer cancelar a conta aqui, ó? A princesa! Vocês vieram me salvar? A gente devia ter morrido no chefão! Você já trabalhou antes? Já. Com o quê? Ah, eu trabalhava com sono, cansada, com vontade de ir embora mesmo. Aqui na empresa a gente gosta de pessoas estudiosas. Você gosta de estudar? Gosto muito, pra você ter ideia, repetir cada série 3 vezes. Mano, o homem tem que mandar na relação. A mulher não pode te dominar, não. Vem, vambora agora! Parou aí, velho. Quero 32 hambúrgueres. 32? Ah, mano, vai ver se eu tô na esquina. Ah, vou lá. Ah, mano, você tá aí, né? É, amor, não falei que eu vim. Perdeu o seu assalto. Olha quem veio me defender, vai. Rouba o nome agora, trouxe. Olá, você tem algum vício? Você tá me ouvindo? Como assim eu fui dispensada? Mesmo você estudando, você quer trabalhar? Quero. Em qual série você tá? Acabei de prisão break agora. Eu tô sem série. Me indica um aí. Nós gostamos muito de você. Nós vamos te procurar. Qual o seu e-mail? Camila_gatinha_12. Esquece. Próximo candidato. Quem é? Polícia. O que vocês querem? Queremos conversar. São quantos? 2. Ah, conversa entre você. Filha, o que você aprendeu na aula hoje? Aprendi o que é ladrão, pai. E o que é? Se eu pegar 100 reais na sua carteira, eu sou um ladrão. É mágica, minha... Felipe, corre pra ver a briga! Ô, coloca 15 reais de recarga. Claro, qual o seu número? Não posso, tenho namorado. Mas é... Nem insiste, ele é bravo. E aí, sangue bom? E aí, sangue bom? Ai, meu Deus, é um vampiro, me morde, seu amigo do Edo, ajuda o Jay. Amiga, pra sua vida, meu pai. Não, amiga, tá no E, velho. É de quê? É de estar sem 3G, burra. Amiga, que saudade da praia. Saudades? Amiga, toma boia, olha a onda. Sou Camila Bial e começa agora o Big Tom Brasil, acompanha.
Galera, corre pra ver nosso vídeo no YouTube. A gente tá cantando. Calma. Calma. Amiga, você não vai lavar essas vasilhas aqui, não? Mãe, a empregada vai vir amanhã. Mas não tem um copo pra beber água? Uai, toma amanhã. Odeio pessoas dedo duro. A gente faz coisa errada e a pessoa fica dedando a gente. Você vai me dar de presente de Natal? Nada. Porque eu não tenho dinheiro pra dar nem pra mim, presente, vou dar pra você. Quem você? Falou que me dá aquela sapatilha. You know you've got that thing. Ai, mãe, tá bom, véi. Nossa. Mãe, tá? E aí, amiga, vamos sair hoje? Hoje eu vou sair com meu gato, amiga. Ah. Tchau, amiga. Olha meu relógio novo. Nossa, que lindo. Quantas horas? Deixa eu ver. Pra que você precisa de relógio? Hoje é sexta-feira! Outra melhor, essa tá velha e essa tá novinha. As novinhas tão sensacional. Esse... Finalmente em casa. Que isso? Já vou te assaltar, só tô respondendo a mina aqui, peraí. Dá um gelo, responde amanhã. Ô moço, aqui no interior você chama pernilongo, a muriçoca? Ô moço, que não teria pra se chamar às vezes, nem sozinho. Por que que você foi demitido do seu último emprego? Eles queriam me culpar por uma coisa que eu não fiz. Você acha isso certo? Não. O que aconteceu? Eu não fazia um serviço. Invadindo, trolando o irmão. Felipe, você não vai sair fora aqui mais, não, né? Não é porque eu curti todas as suas fotos no Instagram que tô afim de você. Eu só te achei legal em todas as posições. 7 da noite em Brasília. Voz do Brasil. Boa noite. Tome, olha quem tá aqui. E Sandy, olha quem tá aqui. Não percam, já o resultado. Desliga você. Não, desliga você. Vou postar várias fotos no Face hoje. Para, tio, de tirar foto de tudo. Vou postar agora. Não vai postar nada. Papai Noel. O papai chegou. O papai chegou. Lá no veterinário e falei, ô moço, não, me dá um remédio aí, tal. Ele chegou e me deu. Ah, tá levei pra minha. Só um minuto. Toma um guaraná. Vic, você já bebeu essa água? Isso, vai beber. Mãe, eu tô com fome! Ah, tá muito velha, se vira. Continua com fome. Sensação, fora do normal. Ei, já lavaram meu carro, hein? Vai ficar pronto já, senhor! Panfleto não! Fecha! Panfleto! Próximo carro. O que fez você sair do seu último emprego? Ah, meu patrão falou uma coisa muito chata. O que que ele falou? Falou, você tá demitida. E aí, mãe, tu conseguiu calar a boca dela? Tá difícil, né, seu filho da cola? Cadê a corda? Na hora que você me amarra. E agora? Peste resgate, vocês são péssimos. Parabéns, irmão! E aí, Lucas, o que você tá a fim de fazer hoje? Tá doidão? Só tô as negras, não, filho. Quem é você? O que você tá fazendo aí? Seu assalto, cadê o dinheiro? Dinheiro? Procura daí, então procura daqui, minha filha, porque tá difícil. Olha que retardado, corre, não chega a lugar nenhum. Boa, Felipe, isso aí. Amigo, você vai estar lá sentado no meu casamento? Não. Nossa, amigo. Eu vou estar no altar do seu lado. Ah, você vai ser meu padrinho? Droga. Você ouviu e não me respondeu? Vai me responder, não? Eu tô bem, e você? Tudo bem também. Eu tô com muita fome. Aqui tem cupcake. Alô, José? É com os biscoitos que... Vai começar, neta, corre. Começou o quê, vó? Especial de fim de ano com o Catra. Isso que é música. Quais os objetivos aqui na empresa? Ganhar dinheiro, né? Você não quer crescer aqui dentro, não? Minha altura tá boa, quero crescer mais não, olha aqui. Pra te contratar, eu preciso saber um pouco mais sobre você. Ai, que preguiça. Faz o seguinte, vai só lá no Face. No Face? Tem tudo sobre mim lá. Tá roubando? Isso dá um funk. Bandida! Esse aqui já bota dentro. Frangel! Mas você falou pra botar já. Frangel! Canta, não tem. Galera, falou que deu 100k! Que droga! Parabéns! Parabéns! Gente, a gente tá aqui pela primeira vez comendo comida japonesa. Eu acho muito melhor. Pensa a Dani. Come! Gente, vamos sair desse celular e vamos nadar? Vamos. Então vamos. Ô, velho, deixa o depoimento lá no Orkut pra mim. Claro, teu pé é meu! Ô, eu sei que você não me conhece, mas curte minha foto no Insta. Ele me disse, vai. E eu disse, já vou. Ele me... Vem.
Não vai dar certo. Não vai dar certo. Igual a última coisa que ela fez, o bolo deu tudo errado. Não vai... Nossa, é muito dente. Central, preciso de mais grana. Sensação, fora do normal. Amanhã tem encontro de Viners em Brasília. Uma hora. No Parque da Cidade. Esperamos vocês. Vem! De 69, dinheiro não te engana. Imagina o Catra presidente uma semana. Oh, calma, a sua insegurança não te leva a nada. Eu quero ser seu. E se eu morrer? Se ela morrer, a casa é minha ou sua? O cachorro é meu. O iPhone é meu. Eu tô aqui pra falar que tudo que tem acontecido no Brasil hoje é culpa da Copa. Felipe, é um copo d'água pra mim? Tá vendo? Tudo é culpa da Copa. Mas só pedi um copo d'água. Qual o seu defeito? Sou muito sincera. Eu não acho sinceridade um defeito. É mesmo? Mas eu não ligo o que você acha. Me passa a manteiga? Hã? Passa a manteiga. Não tá, né? Você é doida? Quem que pediu? Canta pra gente. Zé. Ah não, gente, vocês vão rir. Poxa, canta aí. Amiga, me dá um ovo. Dou até dois. Ai, é muito. O outro. Nossa! E aí, galera? Meu rímel! Vamos pra baixo d'água. Felipe, tô precisando de dinheiro, mas arruma dinheiro. Tá, demorou, te manda agora. Hã? Não gasta muito não, tá? Acho que vou ler o livro. Aqui é a fada do sono. Temos uma emergência. Já estou a caminho. Lucas, é açúcar, véi. Oi, gente. Recebe 500 reais a menos esse mês. Mas mês passado você recebeu 500 reais a mais, nós descontamos. Um erro eu aceito, dois não. Que bom que você veio, a casa é sua. Casa é minha? Então eu não quero visitar. Nossa, eu tô com muita sede. Oi, qual que é o salário aqui? Oi, tudo bem? É um salário mínimo, mas com o tempo vai aumentando. Ah, então tá, então. Com o tempo eu volto, obrigada. Vocês têm alguma ideia pra trabalho? Não tenho, mano. Acho que eu tive. Teve nada, é só um pão de queijo. O que temos para comer? O quê? Viaja! Não acho nada com o Rio. Se eu pudesse, eu mudava hoje. Olha minha bunda! Cadê minha caneta? Só pode ter me roubado! Consegui! Galera, entra no YouTube, pesquisa Camila Loures, clique no meu canal e vê meu vídeo novo. Se inscreve no meu canal. Beijamos vocês! Aí ele queria bater nele. Mas ele era forte? Não, tô magrelo igual você. Mas eu sou forte. Porra. Jingle bell, jingle bell. Você tá com presente de renda também. Gostei da roupa. Jingle bell, jingle bell. Depressiva em casa, só porque o namorado terminou com ela, que ela só... Camila, não vou poder ir na empresa hoje não. Tem como você me cobrir? Claro, sem problemas. Que isso? Só tinha coberta rosa. Não, não vou fazer essa parte, não. Pedi mesmo, gente, PF, né? Um trem desse aqui vai ficar com camisa pra quê, né?